Fala aí pessoal, tranquilo? Samuel Silva novamente aqui na oficina. Tô com uma Honda Lead 2014. Vou mostrar pra vocês como vocês fazem para descobrir um barulho que faz na roda geralmente, ó. Se vocês estiverem com esse barulho aqui, ó, a roda traseira fazendo esse barulho, vou mostrar pra vocês como que faz para descobrir. Solta-se os 8 parafusos da tampa. Solta a tampa aqui, ó. Com soquete 19, vocês vão travar essa polia aqui, soltar ela, soltar a porca aqui da polia, que essa aqui é chamada de embreagem, e eu vou mostrar pra vocês como faz o teste dessa peça aqui. Essa embreagem, essa aqui é a embreagem. Se o barulho é na embreagem ou é na caixa de engrenagem, vou mostrar pra vocês aí. Com uma pneumática soquete 19, você solta a embreagem, ou você trava a embreagem com uma ferramenta de travar polia. Todo o sistema do CVT ele é torqueado. Isso aqui é uma ferramenta de torque. Ou você vai na pneumática soltar a porca, ou você vai no torquímetro soltar a porca dessa maneira. Aí soltou. Só vem com a chave agora. Retira a campana. Isso aqui é chamado de campana, certo? Também tem medida. E essa aqui é a embreagem. A embreagem, ela se solta ela assim, ó, travando, girando ela. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, ó. Você puxa ela pra fora, abre ela, ela vai soltar a correia, aberto e você fecha, cuidado pra não se machucar, ó. Cuidado pra não prender os dedos dentro da embreagem. Então essa aqui é a embreagem. Então sem a embreagem, vamos ver se o barulho faz. Faz um barulho. De certo é rolamento. Mas vamos testar os rolamentos da embreagem. Embreagem não é. Embreagem não está fazendo barulho de rolamento. Se fosse os rolamentos da embreagem, ela ia roncar, né? Fazer um barulho. E aí teria que trocar esses dois rolamentos. O rolamento agulha, que é esse de fora. Esse é o chamado de rolamento agulha. E o esfera, que é o que está aqui dentro. Aí ele ia fazer esse mesmo barulho que está aqui, ó. Isso daqui é rolamento, ó, ruim, ó, dentro da caixa de engrenagem. Aí ou vocês levam para a oficina para fazer a corretiva, ou é necessário soltar todos os parafusos, tirar o óleo, soltar todos os parafusos e fazer a troca dos rolamentos. Só que aí precisa de ferramental. Tem um vídeo aí no canal que explica sobre a troca da abertura e troca da caixa de engrenagem. Beleza, pessoal? Então isso é um básico aí para vocês descobrirem de onde que tá partindo o barulho e não ser enrolado aí pelo mecânico. Beleza? Abraços!